Mãe Miranda, por você eu faço qualquer coisa. Vou só pegar uma coisinha. Pera! O que vai fazer com a filha especial da mãe? Não é dela. Ah, você tem algo a dizer? Como assim, filha especial? A mãe quer a neném dela de volta! Não me engana! Por favor, se você levar, os outros vão rir de mim! Mas eu me saí melhor que eles! E eu com Espera, isso? Espera! Só um pouquinho! Por favor! Você é burro! Fala demais! Já era! Eu bloqueei a passagem! O que você... Daqui é meu território! E daqui você não sai! Aberração! Não vai embora, ladrãozinho e bom! Você não vai gritar as mãos! Mas nem que implore! Como faço para sair daqui?
foi isso? Que merda é essa? Um local de pesquisa ou o quê? Que porra estão fazendo aqui? Não levanta, porra! Ethan? É surpreendente que tenha chegado até aqui. Seria uma pena se algo te acontecesse agora. Tá, Chris. Por que não? Você matou a Mia. Me mata e termina o serviço. Capitão, tem umas leituras de movimento por aqui. Melhor a gente ir. De que tipo? Não sei. O que é? Mas acho que ficamos aqui demais. E a Miranda percebeu. Ei, não se mete. Você disse Miranda? Você não sabe da metade. Vocês estão envolvidos? E a análise da amostra? Com certeza é relacionada ao mofo. Você já era! Não tô com tempo pra isso. Já é tarde demais. A Miranda tá preparando a cerimônia. A Miranda te mandou pra me atrasar? Você é patético. Não seja cruel. Não é justo. Eu devia estar com ela. Não, você. Do que você está falando? Qual é o seu problema, porra? Eu não vou aguentar mais. Ai, meu Deus. Ai, mãe. Por quê? Por quê? Faço. Ele disse que a saída tá alagada. Sim.
Se eu puder drenar a água. Merda, tá sem energia. Ele disse que a saída tá alagada. Como quiser. Aposto que será uma boa refeição. Sério mesmo? Não quero virar comida de peixe.
Um dos grandes. Vocês estão fora daqui! Ok.
Aí sim. Oh.
Não olhe assim pra mim!
morte como fui em vida. Nojento! A saída é logo adiante. Você tá melhor do que eu imaginava. Quem é? Ah, qual é? A gente se conheceu agora, não que faça diferença. Você é o último otário que falta, não é isso? Você tem garra. Eu admito, Ethan. Mas qual é o plano depois que conseguir os 4 frascos? Onde você quer chegar? Eu posso te dar uma mãozinha. Tá tentando ganhar minha simpatia? Até parece. Só não mato você, porque não vale a pena. Tem uma fortaleza não muito longe do vilarejo. Vai lá, buscar meu frasco. Faça isso e pronto. Primeiro, volte pro cemitério. Babaca egocêntrico. Isso tá vivo? Thank you.